Nós estamos aqui com duas pessoas que já fez história marcante em nossa cidade. Meu tio Zé Cardoso, Gogó de Ouro, segundo o que eu sabia, cantava muito bem. Meu pai, no pandeiro, já fez de tudo nessa vida. Né? Ei, tio? Futebol já. Futebol. Senhor tio, vamos começar. Senhor, qual foi uma coisa assim que marcou na sua deletada? Nos velhos tempos. Cantava, né? Batia pandeiro. Certo. Nas serenatas? Serenata. É isso. E o senhor, qual era o seu mais forte? O futebol. Futebol. Eu tive um time aqui. Eles formaram um time do futebol. Então, ficou catando os jogadores melhores. Eu falei, você pode deixar a burra para mim que eu vou. Eu só quero competir. Aí eles cataram os jogadores todos bons e eu fiquei com a sobra. E essa sobra eu fui trabalhando. Fui campeão duas vezes, enfim. Né, com a sobra que eles deixaram. Timaço, do hospital tinha um Timaço. A Eléia nele. E o meu time conquistou a torcida de Paramirim. Qual era o nome do time? Era o Real. O Real. Real Paramirim. Lembra de alguns jogadores que... Eu botei a... Porque eu sou vascaíno, eu fiz a camisa com a faixa, né? Mas o nome do time era Real Paramirim. Então a turma ficou... Né, taxou ele de Vasquinho, né? Os torcedores, né? Ainda tinha um torcedor... Eu me lembro, né, o filho de Raul, ele é torcedor do meu time. Né? Quando o jogador adversário ficava da banheira, ele disse, eu vou lhe dar um palmo olímpico para você tomar banho. Quem era esse, Rogério? Não. Filho de Raul? Filho de Raul. Batista? Não, Raul. Ah, sim, Tom Raul. Não, o outro. Vevé. Vevé. Ah. Então ele ficou o nome de palmo olímpico, porque toda hora que o time adversário ficava da banheira, ele disse, eu vou lhe dar um palmo olímpico para você tomar banho. Então eu fui campeão duas vezes seguido, né? O senhor lembra? Com essa sobra. Lembra de alguns jogadores assim que fazia parte? Alguns, eu sei que todos é difícil. Tinha Sonzinho, tinha Natão, que era de fora, já trabalhava aqui. Né? Tinha o Horto, que era vira. Tinha João Apache. João. De Altino. João de Altino, João de Marcelino. E eu fiquei com essa sobra e no fim saí bem. Né? O campo era aí no ginásio? Não. Aí na. O Ulisses fez o campo. Na Cesta do Povo. Era na Cesta do Povo ali. Era na Cesta do Povo ali, o campo era ali. Então, são duas histórias. A história já foi essa, né? Mas tem uns rumores também, deixando o futebol um pouquinho de lado, tem uns rumores também que o senhor era um bom pandeirista, né? Não, era. Eu tocava, batia pandeiro, né? Fazia muita serenata. E nossa serenata, quando a gente não fazia, eu, Joãozinho Batista, o Orlando, e quando a gente não fazia a serenata, o povo cobrava, né? Da gente. Porque quando vocês não fizeram serenata hoje, né? Era assim. Bem feito. E nós fazíamos churrasco. Tinha um prefeito aqui, Sr. Flávio Barbosa, foi comer churrasco com a gente. São histórias marcantes. São histórias marcantes, né? Hoje, infelizmente, não acontece mais isso, né? Não acontece. Hoje é. E nossa brincadeira era uma brincadeira social. Todo mundo gostava. Quando a gente não fazia, o povo cobrava, né? É isso. O povo cobrava. É isso aí. São as gerações já com. Foi chofer, foi não? Já não, aí aqui tem uma história também onde o pessoal sabe muito. Tomava conta do motor. Tomava, porque aqui era motor, tocada a motor, era a energia tocada a motor. Eu tomava conta. Ficava ali na Centenário, perto do hospital. E tio Zé que aposentou lá, não foi, tio? Foi, aposentei. Conta mais a respeito dessa. Aposentei. Conta mais a respeito dessa energia, como é que era, que hora de ligar, como é que era. Era motor. Até 11 horas tinha aqui às 8 da noite. De 11 horas, então, nós desligávamos o motor. E aí ia para a escuridão? Pronto, aí ia para a escuridão. Tá.
aí no outro dia, 6 horas da tarde, escurecendo, nós fingimos o motor. E até 11 horas da noite. O motor era a óleo ou? É a óleo. Aí, mas tinha dois, parece, né? É, o senhor ficava um dia, outro. É, tinha. Quem eram mais? Quem era o outro? Ademário. Ah, Ademário. Ademário acabava mais ali lá. É. Aí. E terminou assim. Aí veio logo a ecologia hidráulica? Hidráulica tomou conta. Melhor. Foi melhor. E a Seresta era na luz apagada ou na luz acesa? É a luz apagada, só luz da lua, né? Luz da lua. É a luz natural. Natural. E falando no futebol, voltando ao futebol, aí eu fiz campo para mim. Então, vou falar, vamos para o campo de Tota, vamos para o time de Tota, era assim. Onde era o campo? O campo era lá no... Onde era o campo de avião? Tem uma parte. Sim. Então eu Leobino era prefeito, eu fui a Leobino, falei com ele. Ele disse, pode fazer, agora sim. Qualquer tempo que precisar, né? Ele tem que entregar o campo. Aí eu fiz o campo lá. E ficou o campo de Tota. O time de Tota. E as histórias prosseguem. É. Mas ele foi chofé também. Eu diria. Os primeiros caminhões da região, não foi? Foi. Água Quente. Eu ia até na Água Quente, eu ia na rua. Eu ia até a Água Quente. O primeiro caminhão que nós levou na Água Quente foi nós que levou. Levou a Raul. É. Era tempo bom. Carregava o que aquele tempo? A gente ia para Montes Claros. Para Montes Claros? É. Não, buscar gente para ir para Montes Claros. Né? Não. Daqui para Montes Claros. Daqui para Montes Claros. E levava muito couro, né? Aquele monte de couro. Montes Claros ia para São Paulo. É, ia para São Paulo. Montes Claros, eles pegavam o trem em Montes Claros. Nós levávamos eles até Montes Claros. E pegava também carga de couro. Nós pegávamos aí no depósito da Vieira. Nós íamos para Brumado, levava até Brumado. Mas matava muito bode esse tempo aqui, né? Tinha muito bode, matava. Matava, É couro de bode. Couro de boi. Você é filho de... Dormário. Ah, é filho de Dormário. Você já trabalhou para Demário, já não? Já, demais. Demário que é seu. Vô. É seu avô, você parece mesmo. A Demário era muito amigo meu. É. Eu gostava muito dele, ele gostava de mim, rapaz. Eu trabalhava mais dele. Era você e quem? Era eu, Olídio. Olídio, de vez em quando, nós íamos para Monsignor. E Raul? Raul é o chofé. Nós íamos para Montes Claros. Eu, o senhor. E tinha estrada naquele tempo? É. Tinha estrada? Tinha, mas... Chão, né? Tinha, chão, mas tinha. Não era tão boa, né? Mas... Passava? Mas passava bem. Nós íamos para Montes Claros. Já levou gente para... Montes Claros é uma praça boa. Né? Já levou gente para Lapa também? Vixe, era. Muito. Todo ano? Todo ano nós íamos para Lapa. O Guatemala é muito bom para nós. Tinha um cuidado com a gente da área. É gente boa. Ademar é uma pessoa boa. É gente boa, mas gostava de mim, mano. E o Cipo sou ele. Eu já ia falar aqui, não é normal. Os meninos dele tudo são bons. Os filhos dele tudo são bons. Tudo são bons. Inclusive aí, um deles aí. Um aí, ó. Parece ele, mano. É o Wilson, né? Mas fez dó ter morrido. Obrigado, morreu novo ainda. Morreu novo. Não vai aqui não, né? De vez em quando. Pouco. Não vi ele mais. Tem um que trabalha mais vavá lá na loja, né? Qual é dele? Mais vavá? É, o filho dele é mais, qual é dele? É. Não, quem trabalha lá no mais vavá é o neto dele mesmo. É vavá. O neto dele, é. Pois é. Era gente boa, mano. Fez dó ter morrido. E hoje aí, o que você acha da vida? A vida é boa, mudou muito. Mudou demais. É diferente mesmo. Mas não, mudou para melhor. Para melhor. Mudou para melhor. Facilitou bem as coisas, né? É, facilitou. É, em todos os aspectos, né, tio? Em todo aspecto. É. Para você ver, você tem uma ideia, quer dizer, um com 90, 89 anos, meu tio, meu pai com 86 anos. É.
cara de um focinho do outro, igual diz, igual diz, tem um ditado popular, mas você vê saudáveis ainda, né? Hoje a pessoa está vivendo mais, não é? Hoje a medicina, né? Boa. Muitas doenças foram eliminadas já, né? Muitas doenças. Antigamente, aqui nascia, vamos supor, né, comparação, se nascesse 100 meninos, 80 morria, ficava sem, só 20. Nesse cemitério velho aí, tinha lugar só para enterrar. Anjinho. Só anjinho. Hoje não morre mais. É difícil. É como diz, pode dizer, nasce 100 e vive 101. É. Antigamente morria muito de... Morria muito. Morria muito de tétano, que era mal de 7 dias, era tétano. É, tétano. É, mal de 7 dias é uma doença que não... Hoje não existe mais. Não é? Falasse meio estatutinha, mas era tétano, né? Era o tétano. A pessoa botava, sabe o quê? Azeite no umbigo da criança para poder ser para cair. É. Que atraso. Que atraso, né? É. Desnatação, morria muito, né? É. Eu mesmo pedi uma menina com 9 meses nascida, desnatou e aquele tempo não tinha soro, não tinha nada, morreu. É. Era mais velha do que eu, né? É. A primeira. É. Deu desenteria, desnatou, não tinha soro. Hoje não acontece mais isso. Hoje não acontece isso mais, né? Não acontece. Pois é. Bate-papo gostoso, né? Isso aí. Três personalidades de Paramirim aí. Aí, ó. Ainda escutando a Seresta aí, ó. Ainda escutando a Seresta, né? Aí, pois é. É isso mesmo. Muito obrigado aí pelo bate-papo. Bate-papo, tá? Valeu. Valeu.